Fala pessoal, olha aqui o que eu achei. Um ninho de sanhaço azul, né? Sanhaço verdadeiro aqui a gente chama. Lindo de se ver, viu? Quem estiver gostando do conteúdo aí, deixe seu like, se inscreva no canal, deixe seu comentário aí o que tá achando dos vídeos, viu? Vou ver se tá para me chegar aqui mais próximo dele. Olha aí. Sanhaço verdadeiro aqui, a gente conhecido como sanhaço azul, né? Já que ele voou, vamos dar uma olhadinha aqui no ninho, ver se tem filhotes. Olha aí, pessoal. Tem dois filhotinhos. Vamos estar acompanhando aqui o desenvolvimento dele e colocando aqui no canal para vocês.